gramado aí com essas árvores. A pintura torna-se quase topográfica. Quase topográfica. É, uma repetição. Quando uma administração, uma cidade, o senhor fez um príncipe daquele, ele queria fazer uma remodelação da cidade, ele chamava aqueles pintores, pessoas que faziam aquela pintura topográfica da realidade que era e do que ele desejava. Aquele planejamento, né? O desenho do planejamento. Então, essa pintura é a que se denomina a pintura realística de paisagem, que teve um papel fundamental antes do desenvolvimento da paisagem. Thank you.
falar sobre o Brasil holandês, né? Os 24 anos que eles passaram aqui, falando aqui com o seu Crossa e aprendendo muito, né? Relendo esse tudo que não os holandeses, mas o Nassau fez para nossa terra, né? Essa influência muito boa que o Brasil holandês teve em nossa terra. E esse legado de apenas 24 anos reflete até hoje, no século XXI, 2014, né? Então é isso, estamos passeando por aí e vamos lá. Abraço.